O documento comprova. Ela nasceu em 24 de junho de 1898. No auge de seus 113 anos... É, isso mesmo aí que você ouviu, 113 anos. Dona de Olinda é um exemplo de vida. O neto diz que conviver com ela é um privilégio. É uma honra, né? Que a gente pode fazer festa, pode fazer tudo, ela não liga, não. Ela participa da festa e tudo, hein? Lavar a louça, regar as plantas, ela faz questão de fazer tudo sozinha. Também não abre mão das visitas semanais que faz a uma das filhas. Toda semana, quando eu não vou lá, ela vem. Sempre eu gosto de ir no final de semana, pra ficar o final de semana com ela, né? Porque eu também, de vez em quando, saio pra trabalhar, né? Aí, final de semana, eu vou. Quando eu não vou, no meio da semana, sempre essa hora ela tá chegando aqui. Mas se você pensa que a dona de Olinda se contenta com as tarefas domésticas diárias e com as visitas semanais que ela faz à filha, tá muito enganado. Ela tem um passatempo preferido, que é vir aqui tomar o ônibus e ir até o centro da cidade. E aqui no centro da cidade, o que a dona de Olinda gosta é disso, do movimento, das pessoas passando pra lá e pra cá. Né, dona de Olinda? É, o que eu gosto é isso. Olha lá, vem gente. Passando pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Isso deixa a senhora feliz? É, e aí eu tô feliz. Tanta vitalidade impressiona as pessoas que nem de longe desconfiam a idade que ela tem. Quantos anos você acha que tem essa senhora aí que tá atrás de você, ó? Uns 90 anos. 80. Uns 78. Se eu te falar que ela tem 113 anos, que ela vai fazer 114 esse ano, você acredita? Caramba, não parece não. Se eu te falar que ela tem 113 anos, você acredita? Não. É, dona de Olinda, conta aí o segredo pra gente, vai. O que fazer pra viver tanto tempo assim? É feijão, acho que é feijão preto e clarinha de milho que eu comia no estado de Minas. É o que eu estou vivendo até hoje.